Olá, me chamo Eide Mendonça, sou aluna do curso de pós-graduação da Universidade Paulista, que fica localizada em São Paulo. Antes de darmos seguimento à apresentação, eu quero fazer um agradecimento ao CAPES e à Universidade de Brasília pela oportunidade de estarmos participando desse congresso. Esse trabalho trata-se de uma revisão integrativa e a sua função foi revelar quais as condutas terapêuticas mais eficientes para o tratamento do bruxismo infantil. O bruxismo ele possui inúmeras nomenclaturas. Pode ser chamado de bruxomania, de briquismo, parafunção oral, entre outras. Ele é caracterizado como uma atividade repetitiva dos músculos da mastigação relacionado com o desempenho anormal das forças neuromusculares. Quando é analisado que a frequência, intensidade e duração dessa parafunção já está começando a interferir no desenvolvimento adequado do sistema estomatognático ou nas estruturas orofaciais do indivíduo, já se faz necessário intervenções clínicas para aliviar as dores e melhorar a sua qualidade de vida. O bruxismo pode causar dor orofacial, dores de cabeça, desgastes dentários e lesionar os tecidos de suporte dentário, levando o paciente a se tornar vítima de suas tensões e emoções. O bruxismo ele possui algumas classificações. O primeiro que nós vamos falar é o bruxismo primário. É o bruxismo onde não se tem uma causa específica. Ele é considerado como idiopático, pois não tem associação com nenhuma causa clínica ou psiquiátrica existente. Bruxismo secundário. Esse tipo de bruxismo tem associação com alguns transtornos clínicos, psiquiátricos, depressão, transtornos do sono ou uso de fármacos, como por exemplo a anfetamina, que é uma droga sintética utilizada também em crianças com déficit de atenção. Temos o bruxismo cêntrico. Geralmente ele ocorre com o paciente acordado. Ele se trata de um apertamento dental. E o bruxismo excêntrico, que ocorre quando o indivíduo está dormindo, se tornando uma atividade inconsciente de fricção dos dentes. O objetivo desse trabalho foi responder à questão norteadora: quais condutas terapêuticas são mais eficientes para o tratamento do bruxismo infantil? Para isso, foi elaborado uma pesquisa nas bases de dados, utilizando os descritores bruxismo, criança e tratamento. Esses descritores eles foram utilizados em inglês, português e espanhol, para que assim nós pudéssemos ter um número maior de trabalhos selecionados. Operadores booleano, nós selecionamos o N, para que fosse possível encontrar os descritores no título, no resumo ou no corpo desses trabalhos. Os nossos critérios de inclusão e exclusão foram que a busca foi limitada em estudos de formato de artigo e pesquisa, publicados no período de 2013 até 2022, a fim de obter conteúdos mais relevantes e atualizados. Os nossos resultados foram expostos em formato de fluxograma. Então, inicialmente, nós tínhamos 2.948 trabalhos selecionados. Após aplicarmos os critérios de exclusão, permaneceram no estudo 10 trabalhos para que pudéssemos responder à questão norteadora pré-estabelecida para essa pesquisa. Conclui-se que não tem, de forma clara e específica, uma melhor conduta terapêutica aplicada à odontopediatria com relação a essa disfunção, e sim que esse tratamento deve ser multidisciplinar, englobando o cirurgião dentista, o psiquiatra, o psicólogo, a área médica e o ambiente familiar. De acordo com os estudos pesquisados, os tratamentos podem ser feitos com o uso de produtos farmacológicos, placas miorrelaxantes, laser terapia e também a toxina botulínica. Levando em consideração que cada indivíduo é único, se torna necessário uma excelente anamnese, não deixando de avaliar o meio familiar, o estresse diário e o comportamento dessa criança. Muito obrigada pela atenção.